Nossa, deve ter o que? Uns 50 ali? Olha, esse livro também são discos voadores. Pisca-pisca. Não são pisca-piscas. São as mães. Alguém jogou pisca-pisca lá. Tá vendo, amor? Saiu de lá, ó. Saiu de lá. De lá do trás desse prédio. Ele foi vindo assim, ó. Eles vão dominar o mundo. Será que o super-homem tá lá? Tá. Tu vai que as meninas. Isso, porque tá rolando. Imagina se o céu tivesse vindo. Viu aí, Fabiana? Você acha que quando eu voltei pra você, você nunca tinha visto aí? Eu nunca tinha visto. Gente, eu não tava vendo. Toda vez que a gente foi mais assim, olha só que tá foi. Agora, olha. Agora você matou sua alienígena. Pelo menos 50 não me peguei. E aí? Não tá vindo até aqui, mãe. Agora ele subiu, viu? Subiu de lá de trás. Ali em um ele explodiu, fez assim vários, assim, subiu. Revoado. Mas tem muitos, né? Até lá embaixo tem. Ele subiu, Fabiano. Esse é feio. Pode ser. Que não tem cabeça. É um balão. Viu lá, gente? Você viu? E aí, o que você achou daquilo? Não pode ser vários aviões. Nós vimos exatamente a hora que chegou. Como é que é vários carros? Ah, no céu. Anda voando. E ele? Essa foi show. Que já é a segunda vez que a gente vem, né? Quando a gente era moleque, agora. Olha lá, ele tá espalhado agora. Tem até lá embaixo. Não, ela quer bagunça. Que é isso? Esse aqui? Olha, esse careado. Olha, acho que ele subiu. Será que ele tá na casa do seu Luiz? Mas deve estar na loja também. Não deve ter entrado na loja. Linda, que nossa, claro, que pena que a Lari não tá aqui pra ver. Olha, vem ver, Belinha, vem ver. Eu vou ser o super-homem e subir até ali pra ver. Eu vou ser correndo, filha. Cadê outra vez? Não, tá ali. Olha, ainda tá lá. Tá, grava. Tá, grava. Alienígenas! Matam eles!